tu hanesan deputado. Nebe te bot na berha te fali de manu kokotek. Crítico Nemoço, banheira deputado CNRT, atuhalo intervenção, liga o declaração política bancada Freita Lignian, e a plenária semana nem, vice-chefe bancada CNRT, deputado patrocínio Fernandes Sateten, presidente mesa e a competência, atumanda deputado russi qualquer bancada, mas berezimento la haruka atuhalo fale numeração, ba deputado Cira Nebe Russo, atuhalo intervenção. Bele iha competência atuhalo intervenção intercala entre bancada ni competência tenian mebita bot la iha competência atuhalo fali numeração hosi bank deputados bancada idenian hosi ide resistu uluk halakontia pois ite foti fali resistu seluk nebe tuir ite bot ni ne competência regimental mus la fova ita Honune presidente parlamento interino Luis Roberto Hateten, deputado Roto Halo intervenção, tem que basear abarezamento, labele usa tempo ro livre. Hao hakara regimento oracida oracida. Lá é ame halo inscrição, ame halo inscrição, halo são fo tempo ba ame para tu bele halo intervenção. Tamane ami direto para tuvele halo intervenção. Kita buat tan fali manu kokotek ne hau fo. Alas manu kokotek. Ami direto debe te bot mabe hate te fali de manu kokotek. Kita bot nos deputado ma kema de manu kokotek. Dirije meza ilegal. Ne mak hatur. Os animal. Ita meza ilegal kar manu kokotek tur eleten. Laos ami ma manu kokotek. Meza ilegal ma kar manu kokotek tur eleten. Laos be animal. Meza ilegal kar manu Deputado Luiz Itabot Macmano Cocotec. O declaração Hirakne consegue moço discute malo entre deputada CNRT e o presidente interino. Fátima Pereira, Aniceito Leite, GMN.